posso ver, Kratos. A esperança sempre é uma luz na escuridão. Não vá, Pandora. Eu tenho que ir. Você me trouxe aqui pra fazer isso. Mas eu arrumo outro jeito. Não, Kratos. Não tem outro jeito. Me deixe ir. Não deixarei, criança. Eu não sou uma criança. Está me machucando. Kratos, não! Solte ela, Zeus. Sua obsessão por essa... essa coisa tornou-se um incômodo, meu filho. Solte a garota, Zeus! Não confunda esse objeto, essa construção de Hefesto, com sua própria carne e sangue. Mas talvez você confundiu o espartano, sua busca por Pandora e sua tola tentativa de redenção à sua família morta. Você causou todos os estragos no Olimpo. Olha só o que você fez pra mim. Eu vejo somente o que vim destruir. Ter pena de você foi o meu maior erro, Kratos. Assim como será o seu maior erro ter pena dessa coisa imunda. Isso não tem nada a ver com ela. Isso tem tudo a ver com ela. Larga, garota! Como quiser.